Tudo bem? Ora, sim, como eu tô feliz. Voltando aparelhas. Depois de 3 anos, o circo tá lotado. Amanhã eu vou comer carne. Ai, eu quero ouvir. Cadê o grito da galera? A maquinha abriu a boca, chega do pinguelo d'água. Horácio! É o que, menino? Ela veio, Horácio! Quem veio, rapaz? Joelma de Calypso! Mas tudo bem, Horácio? Tudo bom? Vem cá, você não esqueceu de nada, não, é? Hoje eu não esqueci nadinha, não! Dá uma boa noite para as crianças, rapaz! Dá o quê? Uma boa noite para a garotada! E você já deu? Já! É o quê? Boa noite, já dei. Horácio, você já deu? Boa noite, já. Você deu porque quis, se eu der, eu me lasco. Você fala assim, ó, distinta plateia, meus cumprimentos. Aí. Ah, distinta plateia, meus cumprimentos. 1,73 m. Não, rapaz. Você começa dando ali, vai dando ali, vai dando ali, vai dando ali, vai dando ali, termina ali. Se eu começar dando ali, pô, dando ali, pô, dando ali, quando chegar ali, soltou o fole. Dá uma boa noite, homenagem à cidade. Boa noite, parelha! Terra de gente educada, com tanta moça bonita e tanta velha aposentada. É isso, rapaz, deixa de onda. Mas aí, Horácio. Mas tudo bem, né? Tudo bem, Horácio. Você falou que tem uma história pra me contar. Você quer um porquê que você demorou 3 anos pra botar uma parede? Por que você demorou? Sim, você demorou 3 anos. É porque, ó, eu tava trabalhando mais de padre na igreja. Ah, você era o que lá na igreja? Eu e o padre, nós dois trabalhávamos juntos. Você era o que lá? Saco do cão. Sacristão, rapaz. É, eu e o padre, nós dois, e a celebrar a missa. Celebrar missa. Celebrar. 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 Fala comigo, celebrar. Celebrar. Não adianta que eu não sei falar celebrar. Você falou. Escapulir. Horácio, eu sei que eu e o padre, nós dois somos celebrar a missa lá em Carnaúba dos Danta. E aí? A missa era 5 horas da tarde. É. Mas 5 horas da manhã, eu e o padre já tava lá. Chegava cedo e organizava os preparativos, conhecer a população. Eu sei que 11 horas da manhã já estava tudo pronto na igreja. Sim. Mas não é que atrás da igreja tinha um bar. O que tem um bar? O padre olhou assim no fundo dos meus olhos e falou: Fusiquinho, bora. Todo padre toma vinho, bebe vinho. Toma vinho, tomando foi sapupara mesmo. Ora, que começou na sapupara, passou pra ipioca, comemos os ovos de codorna. E aí? Menino, quando deu 3 horas da tarde, o padre já tava chapado. O padre olhou de novo no fundo dos meus olhos e falou: Fusquinho, olha e vê se tem gente na igreja. E aí? Ora, quando eu cheguei na igreja, tava lotado. E biata? De véia. Eu falei, padre, vamos se burro, que a igreja tá lotada. O padre olhou pra mim muito doido e falou: só saio daqui quando souber o resultado do jogo do bicho. Que é isso, padre? Eu falei, padre, tu tá ficando doido, padre. Padre, não joga no jogo do bicho, não, padre. Ele olhou pra mim de novo e falou: só saio daqui quando souber o resultado, meu irmão. Eu falei, não tem isso. Peguei a batina, vesti no padre, empurrei a parede da igreja e ele começou.
E as velhinhas? Ah, o pai olhou de lado assim pra mim e falou: fuxi, cadê a briba? E aí? Ele começou: com a de Maria, que bicho que deu? Responda com a de, o bicho que deu. E as velhinhas? A ré, pela avestruz. E o padre continuou a missa: Ave Maria, cheia de graça. E as velhinhas? O pai tá com o bucho de cachaça. Ficou aperreado, não tinha mais o que o padre fazer. E aí? Pegou o caderno de anotar fiado, abriu e começou: 3 quilos de amor. E as velhinhas? Rogais por nós. 5 real de mortandela. E as velhinhas? Rogais por nós. 1 metro de linguiça. E os velhinhos? Tenha piedade de nós. Quer falar uma besteira? Falando bobagem? É, se você aprender a falar direito. Dei. Você dá o meu. Eu dei e dou. Mas não dá de novo. Eu dou. Você não dá. Rapaz, eu dou. Muito bonito, vai desse tanto. Tá na sua cara. Deve ser uma coisa. Horrível. Isso, todo mundo. Você bateu na minha cara. E aí? Você se livre, viu? Okay. Você sabe como é que eu tô hoje? Não. Totalmente vaga.